Os músculos da mastigação, eles são muito sobrecarregados para quem tem apertamento dentário, eles estão muito tensos. E o músculo temporal, essa parte aqui do seu crânio, está totalmente conectado com a sua mastigação. Você exige muito dessa musculatura. Faça movimentos circulatórios na região das suas têmporas, tanto no sentido horário quanto anti-horário. Você vai sentir um grande alívio, tenho certeza.